Bom dia, amigos que estão nos acompanhando pela internet, vocês que é a turma do Facebook, que sempre nos prestigiaram. Hoje estou recebendo aqui a professora aposentada da UFSJ, Marilene. Como é que fala mesmo? Marilena, né? Mas todo mundo me Marilena. conhece por Lena. É, a gente gosta de falar Lena. Né? E nós vamos conversar aqui sobre muitos assuntos interessantes que aborda a questão do gênero, né? Masculino, feminino, né? A posição hoje de como esses, né? A concepção, né, que antes a sociedade tinha, né, no papel de cada um na sociedade, o homem e a mulher, como isso hoje vem ganhando proporções diferenciadas. E a Marilena é uma pesquisadora, uma pessoa que se debruça sobre esse tipo de assunto, e ela vai nos dar um pouco de clareza sobre isso. Também é uma apaixonada pela internet, né? Está começando, né? Estou começando a descobrir esse mundo, né, de uns 10 anos para cá, 15 anos. E a internet tem sido, né, um tema de debate, muitas das vezes polêmico e muitas das vezes interessante. Marilena, eu vou empurrar aqui um estúdio informal, nós vamos ganhar Mais espaço, mais né? espaço aqui dentro da televisão. Bem, primeiro é um prazer tê-la aqui, né? Ah, igualmente, eu tenho que agradecer o Mandar convite, um me abraço sinto para o meu honrada. amigo, né, o Arthur, um dos diretores da ACI, né? Um grande empresário, um grande político, um grande líder. Obrigada. Um grande amigo e uma pessoa, Companheiro já de quase 40 companheiro de anos, né? quase 40 anos, né, De que vida deve estar comum. nos acompanhando e vai nos acompanhar, e é um apreciador da internet também. Deixar você cumprimentar o pessoal e a gente entra no assunto. Sim, bom dia. Eu me sinto muito honrada pelo convite. E é já há algum tempo, né, que a gente está tentando organizar esse encontro, mas devido a esse burburinho todo de final de ano, viagem, Natal, ano, não foi possível. É fazer essa entrevista antes, né? Mas eu me sinto super honrada com o convite e espero poder contribuir um pouco para algumas discussões, né, no campo da educação, em especial no campo da educação, que é a minha praia, né? Digamos assim. Eu quero chamar a atenção para o seguinte: são dois temas. Um dos temas que nós vamos abordar, que é um tema muito interessante, que é sobre a questão da ética, né? Principalmente não só na internet, mas na televisão, no meio, nos meios de comunicação do modo geral, né? Por exemplo, foram episódios que aconteceram recente agora no Big Brother, né? Que é uma questão que gerou muita polêmica. E aí vem várias interpretações É, e sobre que isso. está diretamente ligada à questão do gênero também. Está também ligada à questão do gênero também, que é um estado de, né, um estudo de comportamentos que nós estamos abordando aqui. E fatores que saem do normal, que são fora do padrão, né, que está fora do padrão, geralmente criam, né, hipóteses. Assim como aquele resultado do Cruzeiro e do Atlético, o Cruzeiro ganhou de 6 a 1 do Atlético, né, e aquilo gerou expectativa e especulações sobre que os Da jogadores, tristeza dos né, atleticanos, que né? venderam o resultado, né? Então, quer dizer, o fato acontece, o fato é atípico, né? E é um desvio de comportamento, um desvio do padrão, e daí sugere várias interpretações, e aí a pessoa fica sujeito a viajar, às vezes, ideias que não são verdadeiras. Mas Verdade. antes, eu vou chamar aqui a nossa vinhetinha, que é, né, a nossa identidade local. Para o mundo inteiro que está nos acompanhando, nós moramos em São João del Rei. Hoje é quinta-feira, 19 dia de janeiro. 19 de janeiro. E agora são 9h20 da manhã. Então, vamos para o nosso nossa chamadinha e a gente volta. São João dos Queijos, meninas do Minas, das canções, dos beijos, carnavais imortais, esquinas dos desejos, seresteiros felizes, coqueiros chafarizes, lenheiro, ponte da cadeia, igreja, lua cheia, bandeja de ouro, estanho e prata, represa, serenata, jamais esquecerei das famosas betas. Coreto na praça, segredo sermão, sinos e procissão, de Tiradentes a Tancredo, berço da liberdade, dos Viegas Lombardi, terra do Chafis.
Bem, então, para vocês que não são de São João, ou que são de São João, que estão longe, né, é sempre bom matar a saudade e rever esses. E para quem nunca Né? veio também, né? É É que venham. bom vir. Hoje o dia tá lindo, né? Tá um sol muito Passamos por gostoso, um. verão, sol, depois desse excesso de chuva que nós tivemos aqui. Mas o dia tá muito bonito, tá azul, tá bem ensolarado, tá alegre. Eu acho que como amanhã mesmo, né? Então vamos entrar no assunto da questão do gênero e abordar principalmente essa questão primeiro, né, do BBB, que é aquele episódio em que dois participantes, um casal, né, debaixo de uma coxa, de um edredom, né, subentende-se que houve ali, né, um crime de certa forma hediondo, porque um estupro, né, uma violação sexual, né, é digno de punição e severa. E é uma coisa que não deve ser vista com naturalidade, Com certeza. em qualquer situação. Se fosse uma jogada de marketing, né, eu acho que dificilmente, né, uma emissora ia se prestar a A fazer simular, esse tipo, né, uma né? prática criminosa para criar um ibope. Não acredito que foi um vacilo. João Paulo, eu não sigo o BBB, né? Como eu falei com você. Mas como você me aguçou para esse. Para esse tema, eu procurei assistir. Então, né, os primeiros BBBs, como eram? O BBB começou em 2002. Deixa eu colocar um pouquinho do histórico, porque nessa época, 2002, 2003, 2004, foram os primeiros, não é? Esse é um programa que é comprado, não é? Da Endemol. Ele não é um programa brasileiro, né? Ele é formatado para o Brasil, mas é um programa estrangeiro. E naquela época, os reality shows na Europa, em outros países da América do Sul, estavam assim, especialmente na Europa, estavam em evidência um índice de audiência muito grande. Hoje, a Europa já não tem feito mais reality shows. Por quê? Exatamente porque uma série de fatores. Vem contribuindo para o desgaste deles, né? Bom, para começar, eu acho que a gente tem que questionar a questão da invasão de privacidade, né? Todo mundo sabe o que é um reality show. Um reality show é uma filmagem, não é? É uma montagem do cotidiano. E o cotidiano tem altos e baixos. Vamos reportar para casa da gente, Pode falar, né? professor. Vamos reportar para nossa casa. Nossa casa, nós temos momentos de alegria, lógico, e de tristeza, de perdas e ganhos. Nós temos momentos alegres e momentos tristes. Nós temos momentos de grandes compensações, mas nós temos momentos também de grandes desgastes, não é? Então, eles tentaram levar para a TV um cotidiano, mas só que o tiro saiu meio pela culatra, né? A prova disso e a consequência disso é o Ibope desse último agora, desse último reality show do BBB 2012, né? O mais baixo índice de audiência da televisão em termos de reality show foi esse agora, de 2012. Então a Rede Globo se viu, com certeza, está se vendo, né? Creio eu, em patos de aranha, porque o espetáculo, digamos, né, passou a ser montado, não passou a ser uma coisa natural, como é o cotidiano das nossas casas, da nossa vida, não é? Isso ocasionou uma perda de naturalidade. Primeiro, a escolha de tipos, de determinados tipos específicos para o reality show, Um parênteses. né? Quando houve aquela possibilidade de a pessoa poder participar pela internet, por se inscrever, né, e que sorteavam, né, pessoas assim, aleatoriamente, né, era aquela carta que ia tirada e aquela pessoa ia ser chamada. Nessa foi uma doméstica, depois foi uma pessoa comum. E as pessoas que eram sorteadas eram as mais fortes, porque elas tinham o perfil do brasileiro comum. E elas Exatamente. começaram a ganhar os prêmios, eles pararam com isso. Mas não sei se você observou, de uns tempos para cá, os tipos são os mesmos.
eles colocam normalmente um afrodescendente, olha só, um lutador de alguma luta marcial, isso já vem há um tempo, modelos, né? Não, as mulheres, e aí vão falar um pouquinho da questão do gênero, elas são escolhidas, vocês podem observar a dedo, né? Primeira faixa etária. Quer dizer, na casa da gente, por exemplo, no cotidiano, nós não lidamos só com pessoas de 20, 25, até 49 anos, como é esse caso excepcional que nós temos. É um caso só, você pode observar. Mas os outros são todos na faixa entre 20 e 30 anos, né? As mulheres são extremamente saradas, né? Malhadas, Malhadas. né? Você não vê nenhuma mulher. A obesa, por exemplo, desse Foi a primeira a bebê, foi a sair. primeira a sair. Quer dizer, será por quê? A gente fica se perguntando. Será? Ah, não. Vamos também generalizar e dizer. Ela foi excluída porque ela é obesa, não é? Não estou querendo só dizer isso. Mas ela não responde ao biotipo do grupo de pertence que eles montaram. Então ela se sente um pouco, bastante, deve ter se sentido bastante excluída. Biotipo e dividem que dividem também, né? Gostos em comum, Ah, sim. né? Hábitos E em aí, comuns, eu acho que a gente necessidades tem que comuns. ver qual, assim, o que que o BBB tem passado em termos de valores, tá? Então, além desses estereótipos, quer dizer, a mulher tem que ser bonita, bela, sarada, bem tratada, né? Ela tem que ser malhada, né? Ela tem que ter experiências, a grande maioria no exterior, porque não sei se vocês sabem, mas a grande maioria já viajou, já foi em outro país. Rara uma ou outra exceção, tá? Mas o forte é esse. Quer dizer Há que uma exploração o sexual brasileiro comum, né, da não se mulher? sente representado no Big Não, Brother. Ele não não. se, olha, esse não é um programa de um povo brasileiro, Não, não é de um povo né? brasileiro. Não é. Para começar, a realidade do povo brasileiro, a grande maioria, não corresponde àquele tipo de mansão que eles moram, né? Nós temos festas todos os dias na nossa casa, João Paulo? Não, claro que não. Mas festas, olha só, o espaço de festa deles é um espaço constante. Não sei se vocês observaram. O que faz um participante do Big Brother? Come. Dorme, apresenta cenas de promiscuidade, né, sem ser moralista, né, ou falsa moralista. O que que nós temos visto? Não é? São agarradas, são amassos, não é isso que nós estamos vendo? Então, assim, Existe há uma uma tensão, né? banalização, né, da sexualidade, como há na sociedade. Eu não estou falando, tirando. O corpo fora da sociedade, não, isso aí é o reflexo da sociedade. Nós precisamos de parar uma exploração da sexualidade de um mundo assim bem bem pro lado da perversão. Por exemplo, a fe numa festa, bebe-se, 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 depois vai para debaixo no edredom. Quer dizer, peraí um pouquinho, né? Há um exagero, né? Esse exagero está sendo passado para as famílias brasileiras. Uma forçação de barra. É uma forçação de barra, realmente, né? Há uma banalização da mulher como um mero objeto sexual, não é? A gente percebe isso. Raro uma das participantes do BBB, muito raro, não participar depois, né? Não ser convidada para uma revista Playboy, para uma agência de publicidade para posar nua ou seminua. Então, assim, há uma banalização da mulher, não é? Como mero objeto sexual. Há um incentivo, e tem esse último, então tá terrível, a essas práticas indecorosas, não é? E o pior, gente, me desculpe a Rede Globo, mas eu tive lendo e pela procedência eu vi que a notícia é verídica, né? O programa renovou, não sei se você sabe, o contrato com a Endemol. Até 2020 nós vamos ter que aturar os BBBs. Então, o que está vindo por aí é coisa, é para a gente analisar, né?
A gente falou que não vai fazer muita publicidade, mas você fez uma senhora publicidade aí que você detalhou. Como é que é o programa? Você foi uma didática. É, porque o que me preocupa muito no BBB é o incentivo à agressão. É verdade. Tá? É, Essa inclusive, eles questão da. mudaram Você as abriu. regras agora nos dois últimos anos. Você abriu o programa com uma coisa muito interessante, que é a questão da privacidade, né? A pessoa abre mão da privacidade. Olha, eu estou abrindo mão da minha privacidade, né, para ficar concorrendo, Exposta ao exposta mundo. ao mundo para tentar ganhar dinheiro. Quer dizer, é um negócio para ela. Não é uma. Aquilo, na verdade, não vinha a ser uma opção, Não, né, não é um prazerosa. processo É um natural. processo de assim: olha, eu estou entrando num São negócio. atores. São atores, né? O cachê é esse, o risco de eu ganhar é esse, o risco de eu Verdade. perder é esse. E existe a possibilidade da minha exposição. Agora, tá bom, eu estou aceitando me expor, eu estou aceitando. Quando o sujeito entra, ele lê, Agora, né, todas as regras. As essa. regras, não sei se você sabe, elas foram modificadas de 2008 para cá. Não, de 2 anos para cá. Por exemplo, em 2010, não, havia uma proibição em relação ao tipo de bebida da casa. Não sei se você sabe disso, eu estive até lendo sobre isso. Mas agora não. A bebida está sendo mais liberada. Isso é uma coisa que me preocupa muito, porque a Porque isso é uma sociedade propaganda, é um né? incentivo ao consumo do álcool. Isso é uma apologia Né? à bebida, É. né? Olha, estou mostrando. E por outro lado também mostra os efeitos da bebida, né? Com No final certeza. acaba sendo também um Tá pouco aí o didático, caso né? do casal, Do casal, né? né? Então esse caso do casal, que é o ponto específico para a gente não alongar muito nessa questão do Big Brother, né? O fato de fato aconteceu, né? Essas inalações sobre se foi voluntário ou não, se foi pensado ou Se não, foi uma jogada de se foi jogada marketing de ou não da marketing Rede ou não, Globo, por causa de né? Isso não vem Ibope, ao é caso. O que vem ao caso é que houve uma cena, verdade. né, que gerou, né, uma concepção de crime, né? Concepção de crime, que é o abuso sexual de uma pessoa que aparentemente, né, estava incapaz de responder a esses estímulos, né? Estava incapaz de aceitar ou não. Ela não teve a opção de dizer, olha, eu quero, né? Ela não se manifestou. Não houve essa manifestação, né, de forma clara pelo vídeo que é colocado, É, né, na o internet, que o o. que caracterizou o crime. É. É um crime. Agora, esse crime, vamos analisar as responsabilidades. Se existe um crime, né, existe o réu, aquele que Claro. praticou o crime. Né? Aonde nós vamos colocar a responsabilidade deste ato criminoso, né, que foi transmitido em rede nacional e que, por sua vez, né, pode gerar, né, pode gerar uma ação, pode gerar perdas e Sim. danos, pode gerar, né, porque a menina está lá, ela está muito vulnerável, né? A Eu Monique, acho que né? a culpa. Deixa eu entrar Pode bem na terminar. questão. A Monique, por exemplo, ela está lá concorrendo a um prêmio, né? Ela aceitou, olha, eu quero participar do Big Brother, né? Eu quero expor minha privacidade, mas eu não quero expor a minha dignidade, né? Eu não quero. Olha, de uma certa forma, eu estou aqui, né? Estou entregue a uma situação, estou refém, estou presa, né? Estou vulnerável a uma situação imposta pela produção, Com certeza. né? E eu estou sujeito a ganhar ou perder. Então, são várias questões, por exemplo. Na hora que ela está sendo assediada por um dos rapazes, né, o que que ela leva em consideração? Olha, eu estou num jogo. Se eu for grosseira, eu perco o ponto, né? Se eu for deselegante, eu perco o voto, porque pode ser uma pessoa que vai ser um inimigo meu aqui dentro. Quer dizer, E a opinião pública está sendo está formada sendo mediante as formada, atitudes né? dela, né? Então, é muito difícil para uma participante que está lá no Big Brother, quando ela está sendo assediada por um parceiro, por Um dos um outros dos outros participantes, né? participantes, né? Ela não leva em consideração apenas o gosto, né? A necessidade fisiológica, não. Ela leva em necessidade a estratégia de jogo. Então ela fala para si mesma, né? Olha, se eu for rude, se eu for grosseiro, se eu for Excludente, né? excludente, É. né? Não entrar no jogo Eu mesmo. ganho um inimigo, eu perco um voto, né? E eu posso ficar ruim na sociedade, né? Como parcial. Por outro lado, né? Eu tenho que ser atraente, né? Eu tenho que ser atrativa para Eu ganhar tenho que. pay-per-view, né? É. Para ser vista. Eu tenho que mostrar as minhas partes íntimas, de uma certa forma, né, disfarçadas, né?
Ou às vezes até ou às exposta. vezes até exposta mesmo, né? Para ganhar visibilidade, para ganhar. Eu acho que a culpa Então, disso tudo aí aí ela está numa situação vulnerável, né? Dormiu e o fato aconteceu. Enquanto o fato acontecia, não houve nenhuma interferência da produção, porque ele estava começando a gerar um crime. Esse crime estava sendo gerado, ela estava impossibilitada de reagir, mas a produção, né, tinha pleno domínio sobre aquele conteúdo que estava sendo Estava gerado, vendo, né, porque aquilo estava sendo transmitido ao vivo, né, e tudo que é transmitido ao vivo ali, de certa forma, tem que ser monitorado, né? Por quê? Porque são ações que estão sendo diretamente geradas dentro do Big Brother. Esse fato por si só, né? Igual, por exemplo, o navio que, né, comandante o comandante que pulou do barco, que olha, abandonou o o navio. navio está afundando, volta Aham. lá, vai salvar o pessoal, ainda tem gente lá dentro. Verdade. Não, não vou não. Cara, você vai ser preso, porque você é o responsável por aquela nave. Todos que estão ali estão sob sua segurança. Você responde pela segurança, pela guarda e De pela quase 4 integridade mil de pessoas, 4 mil pessoas que estão 3 mil ali. e tantas A pessoas. mesma coisa eu diria para a Rede Globo. Olha, vocês respondem pela integridade emocional, física dessas pessoas que estão ali. Por isso que tem psicólogo. Agora, ali foi gerado um fato, né? Esse fato é um fato criminoso. Bem, outro fato agravante, né? Não foi somente um fato. Se fosse aquele fato em si acontecido ali e ficado só entre eles ali, Isolado, e né? se isso não fosse transmitido para o, né, para o mundo, né, já seria grave, porque era um fato criminoso. Certo. Mas essa exibição dessa cena para a sociedade, né, de um gesto dessa natureza, olha, nós estamos filmando ao vivo, sob nossa guarda, sob as circunstâncias que nós criamos, né, esse ato criminoso. Olha, gente, vejam como se faz, como se produz uma ação que leva a um crime. E olha, fiquem vendo, continuem vendo, tá? Essa coisa aconteceu e ninguém, não teve aquela coisa, ó, vai lá que o seu cara tá afundando, não é para salvar ele. Então, a Globo deveria responder criminalmente, Judicialmente, criminalmente responsabilizada de uma certa forma eu acho que de por uma isso. certa Será que forma. a sociedade, de uma forma geral, um conselho nacional das comunicações, não deveria pensar, né? E olha, isso tem que ter um desdobramento. Isso não pode ficar, de uma certa forma, impune, ignorado, um fato corriqueiro, um fato comum, um lapso, um desvio. Não. Isso é uma coisa que afetou os lares das famílias, né? É um crime vivenciado pelas famílias que não é uma coisa que é comum. Só não É, posso. isso eu acho que, na verdade, você está perguntando quem é o culpado, né? Quem responde Quem por que isso? responde? Eu acho que primeiro o próprio. Rapaz, Não, eu acho que num também, primeiro né? momento, vou falar no sentido lato, Uhum. né? A sociedade. Por quê? O programa não trabalha com valores, né? Não trabalha com ética. E não trabalha com as questões da moralidade. Então, é um programa deseducativo. E por ser deseducativo, Presta um desserviço. ele presta um desserviço. E por ser prestar um desserviço, existe uma apologia. Olha só como é que é o reverso da medalha, né? Digamos assim. É quando o próprio Bial, o apresentador, os chama de heróis. Olha só. Quando ele chama, olha os heróis do Big Brother, não é? Porque eles ficam confinados como animais, digamos assim, não é? Como, e ali há toda uma perda de moralidade. Quer dizer, não há valores ali. Então, num sentido lato, acho que o próprio objetivo do programa se presta a responder isso, tá? Isso num sentido lato. Num sentido restrito, tá? A própria emissora vai ter, eu acredito, que responder judicialmente. Por quê? Se existe uma regra, e essa regra não pode ser, transposta, não é? Se existe um limite, apesar de que o que a gente lê não é isso, aqui nos outros BBBs também, né? Sempre rolou essa questão dos relacionamentos sexuais, e a gente não pode afirmar, né? Eu, por exemplo, não sou. Não vejo perfil todo dia, né? Mas dizem que sim. Por que que eles então não foram e não chamaram o rapaz, não é? Não interromperam, tá? Bom, Porque depois a ali moça dá uma eles têm entrevista. comunicação direta com as Não pessoas, sei se né? você Só, viu. opa, para aí. Não sei se você viu. A moça deu uma entrevista
dizendo, a envolvida, dizendo que foi de comum acordo. Não houve nenhum ato, por parte do rapaz, não é? Não houve nenhuma tentativa de estupro, ela é clara, porque antes da festa eles tinham combinado que, num determinado momento, eles iriam trocar carícias lá no leito deles, tá? Isso já tinha sido combinado. E ela disse, inclusive, que há uma gravação, e aí eu não posso afirmar porque eu não vi, que quando acabou, não houve ato sexual, ela disse, houve apenas uma troca de carícias, e quando eles acabaram dessa troca de carícias, aparece a voz dela falando. Quer dizer, aí a gente se pergunta, mas ela estava realmente apagada? Então, nesse caso, e há uma linha, João Paulo, não sei se você já leu e viu, porque o único afrodescendente do grupo é esse rapaz, né? Então já há uma linha acusando, entre aspas, né, a emissora de discriminação racial por ele ser um afrodescendente. Então, isso tudo pesa agora na análise que os juristas, que o pessoal envolvido, você viu que a Polícia Federal, a polícia foi lá, a polícia local, está levantando, está escutando o pessoal. E aí, até que ponto esses heróis vão conseguir sobreviver a essa guerra, né? Porque não houve nenhum comentário depois disso, né? Entendendo que se trata de um reality show, já falei, o show da realidade. É. Então, o que você está se trazendo ali é uma realidade. Se você tem uma cena em que uma mulher está, de uma certa forma, né, não manifestando nenhuma movimentação de consciência, É. né, e você vê, por outro lado, um outro rapaz abusando sexualmente dessa pessoa, Isso é um crime. é um crime real. Constitui um crime, né? Tá? Não existe como você dizer que isso não é, que é uma coisa montada. É uma montada, é uma coisa quando você fala, olha, eu vi uma novela em que houve um abuso sexual na novela. Tá, é uma novela, mas Mas isso é um lá não. reality show, né? Então, na hipótese que ela esteja consciente ou não, né, o que está se vendendo naquela imagem É o é ato em um ato em si. si. E esse ato em si é um ato hediondo, né? E aí, nesse Real. caso, se isso for provado, né, judicialmente, eu acho que ele tem que ser punido, não tem outra. Quer dizer, a primeira punição dele foi o afastamento. Eu acredito que para a emissora tomar e o grupo, né, envolvido no BBB tomar essa decisão, é porque eles analisaram detalhadamente o que eles viram, né? Porque caso contrário, Porque se eles não fosse tomariam. uma coisa consensual, Eu não tô... haveria É. necessidade deles Agora ela saírem disse que foi com a extensão. consensual, talvez para salvar o rapaz, não sei. Não, se fosse consensual, não haveria necessidade da retirada do Com rapaz certeza. do Big Com Brother, porque certeza. houve outros casais que fizeram sexo debaixo do Exatamente. edredom e que não houve a colocação de Mas crime. isso tudo é gerado, por isso que eu estou te falando. Por quê? Porque o BBB, ele poderia prestar um serviço, sim. Eu acho de grande utilidade pública e mostrar a questão da responsabilidade social quando as pessoas de diferentes lugares, de diferentes formações, não é? De diferentes histórias de vida, elas se encontram. Seria um momento para a gente analisar a relação de grupo, não é? Seria um momento em que eles poderiam prestar outro tipo de serviço. Por exemplo, o tempo que eles ficam à toa na casa. Enorme, a ociosidade é muito grande, porque eles, o tempo inteiro eles estão à toa. Você não acha que seria muito interessante que eles pudessem, por exemplo, fazer um trabalho comunitário para uma associação, não é? Um trabalho filantrópico. Olha que coisa interessante. As provas. Aí você já tiraria o foco do programa, porque na verdade é colocar isso sob pressão, Pois né? é, mas mesmo Você sob pressão, por exemplo, as poderia, provas, você não poderia fazer uma prova? interagir com o lado externo, né? Não, não é Lógico. interagir com o lado externo, não. Eu penso assim, por exemplo, provas. Eles não têm que mostrar que eles têm força, coragem, resistência física ou resistência psicológica? Por que que eles, por exemplo, não fazem ou aprendem a fazer determinado tipo de trabalho e quem fizer mais, por exemplo, depois eles mandam para as instituições de caridade, entendeu? Assim, alguma coisa que pudesse ser útil. E isso a gente não vê, tá? Quer dizer, nós estamos brincando num país ainda de fome, vamos falar a verdade, tá?
num país de miséria, num país, olha, se a gente pegasse os 16 milhões e 900 mil, que é o que, que as empresas investem no programa, fora a questão da telefonia, que paga os programas, para ajudar um pouco, por exemplo, agora os desabrigados na chuva, eu falo até um pouco, não precisa ser tudo, nós estaríamos salvando quantas vidas? Nós estaríamos ajudando quantas pessoas a reerguerem, né, as suas histórias que foram destruídas aí pelas enchentes. Eu não estou falando só de enchente, mas estou falando de pobreza, de fome, de miséria. E nesse país está tá lotado, não é? Então, assim, eu não vejo uma atitude, nenhuma atitude educativa no BBB. De 4 anos para cá, então eu vejo menos do que antes, quando eles começaram. A intenção pode ter sido até boa no início. Mas agora é uma exposição total, é uma apelação total, tá? Forçação de É barra, uma né? forçação de barra. E outra coisa, as pessoas saem, não Eu sei acho se que você está já viu o que que saturando, né? Eu acontece acho com que as pessoas depois que saem de lá. existe uma É. saturação, né? Porque eles estão insistindo no mesmo modelo, no mesmo padrão, né? Que é aquela coisa da malha, do malhadinho, da pessoa, Do né? Do sarado, do pra sarado, aquela frente, do coisinha e tal. vocabulário chulo. E isso é que faz com que há esse desgaste, né? Que a audiência tenha caído. Mas vamos entrar agora direto Na na questão do questão do gênero. gênero, né? A Então, mulher hoje. A mulher hoje e a mulher de antes, né? Qual é por o aí você papel, vê, né? Por aí você já tá vendo, por exemplo. o papel da mulher hoje, né? Como é que ela se enquadra dentro do contexto social, Então, coletivo, agora vamos falar né? da mulher, do feminino, né? Presente no nosso cotidiano, mas do feminino sério, né? Não é desse que é o bibelô, esse que é feito exatamente para que a mídia mostre que a mulher tem que ser turbinada, magérrima, não é? Não pode usar óculos. Deus me livre de mulher que usa óculos, né? Não pode ter uma mancha. Tem que ser, assim, toda turbinada. Vamos falar da mulher que está participando, né? Que vem participando de uma sociedade mais aberta, mais democrática, mas que, apesar da sua participação, do seu espaço que ela vem cavando nesses últimos 50 anos, que foi dolorido e doloroso, né? Não foi assim gratuito. Para a emancipação feminina, Emancipação né? Essa feminina, mudança de o atitude. advento da pílula anticoncepcional contribuiu muito para isso. A participação da mulher no mundo do trabalho, né? Porque a mulher sempre, o trabalho da mulher até 5 décadas atrás, ele era muito direcionado para o trabalho relacionado com atividade maternal. Familiar, né? Não só familiar, mas Familiar, maternal. maternal. O que que você vai ser? Você perguntava a uma menina, uma adolescente da década de 50. Eu vou ser professora. Por quê? Professora é a sacramentalização da maternidade. É a extensão da maternidade, né? Além Né? Ah, mas da porque a genética, né? mulher Porque não é meu filho, vou tem educar dom, outro olha filho, só, né? né? Para olhar crianças. Então, dificilmente você vê uma mulher num curso de engenharia. Nossa, mulher que faz curso técnico de edificação, fez isso em 1960, ou que fez engenharia. Nossa, você contava uma ou duas na sala de aula. Eu entrei para a Federal de Juiz de Fora, fui da primeira turma de vestibular, você vê como é que eu sou jurássica, em 1969, foi o primeiro vestibular da Federal de Juiz de Fora. E a gente contava nos dedos quantas mulheres iam fazer o vestibular de medicina, de odonto e das engenharias. Nossa, mas isso eram duas ou três mulheres. E olha lá, e assim mesmo as pessoas falavam: ah, mas não são muito femininas, por isso vão fazer engenharia. Já pensou uma mulher em cima de um trator? Né? Quer dizer, não tem nada a ver. Mas aos poucos a mulher foi conquistando esse espaço, não só nos cursos que eram. Sua participação nos cursos de formação basicamente masculina, né? Que era tido como cursos masculinos, mas depois como participação nos lugares sociais. Isso que eu acho interessante. Porque sempre quem era o chefe, digamos assim, o diretor, o presidente, o ministro, era sempre um homem. Uma presidenta, você nunca pensou em presidenta, né? O Diretor, presidente do Brasil. né? Você nunca pensou. E hoje não. Hoje a mulher está muito mais ativa em relação aos seus cargos sociais, né? Ao seu papel social.
Mas ainda assim, ainda há uma discrepância, e isso não sou eu que estou falando, mas há dados estatísticos, há pesquisas, há monografias, há teses e dissertações, e que prova que a mulher, mesmo assim, ocupando cargos de chefia, ainda ganha menos que o homem. Isso preocupa, né? Porque se ela participa à altura, não é? Não é uma guerra entre sexos. Eu acho que essa questão do gênero é uma questão da gente descrever qual é o papel da mulher hoje na sociedade, relativizando, obviamente, as características do feminino e do masculino, não é? A mulher tem que ser feminina, tem que ser feminina, não é feminista que eu estou falando, não. Aqueles movimentos que abriram para nós as comportas da participação foram movimentos feministas. Eu tive a oportunidade de assistir palestras com a Rosemarie Muraro, as grandes antropólogas da época, né? Eleonide Sturdat, que em 1970 escreveu um livro, Mulher, Objeto de Cama e Mesa, que está tão em voga até hoje, né? Porque nós, ainda assim, a mulher, e a gente vê pela violência contra a mulher, você vê, o país tem que assinar a Lei Maria da Penha, e a gente vê a quantidade de mulheres que ainda são submissas, né, às agressões, que é um outro assunto até, né, do homem. Nossa Senhora, são mulheres, às vezes são mulheres até que trabalham tudo, mas apanham, e apanham calado, caladas, não se expõem. Então, eu vejo que hoje a mulher cresceu muito em responsabilidade social, o seu papel. Primeiro, ela tem que assumir a sua casa, né? Porque nós não podemos descaracterizar o papel dela na formação familiar, né? Mãe, esposa, olha só, né? Educadora de filhos, esse papel ela tem que ter o coadjuvante, que eu acho importantíssimo, parceiro, não é? A gente pode ser mãe e pai ao mesmo tempo, mas é lógico que vamos dizer assim, não vou dizer um modelo, né, mas um paradigma, né, mais forte para a criança, é quando essa relação ela se dá com parceiro, né? E de repente ela tem que, além disso, desenvolver o seu papel enquanto profissional. A mulher tem um lado profissional muito grande, não é? Ela pode ser uma excelente engenheira, uma excelente arquiteta, uma médica de ponta, né? Ela pode ser uma ótima empregada doméstica, né? Ela pode ser excelente comerciária. Não tem. Os papéis são variados, tá? Agora, é preciso que se entenda o seguinte: ganhar essa independência sobre o ponto de vista profissional, João Paulo, não significa que ela tem que excluir o lado feminino. O difícil, eu acho, é esse equilíbrio. Porque ela tem o homem também. O homem brasileiro, o homem sul-americano, ele já começou a entender isso. Você vê, você é pai e você sabe disso. Qual é a sua participação na educação de seus filhos, né? Essa migração, né, da mulher do contexto profissional, né, porque você disse que há 50 anos atrás a mulher ainda era, né, a rainha do lar, vamos dizer assim, Sim. né, a rainha do lar. Então você tinha um núcleo familiar bem desenhado. Você tinha um homem que era o provedor, né, o homem que saía atrás da caça, Isso. né, para trazer o alimento para a família, para trazer o sustento, trazer a proteção. E você tinha dentro da casa a figura da mulher, que era gestora, né, desta empresa, né, que a casa não deixa de ser um Nossa, empreendimento, uma que empresa, empreendimento, né, né? que tem uma rotina. E aí vem os filhos, tem aquela coisa da, né, das Tem a diárias, organização, a parte organização, organizacional, tem a parte financeira, né? Orçamento. quando a mulher migra, né, desse, ela se desloca desse centro, né, olha, o centro familiar, olha, a parte de fora o homem cuida, a parte de dentro a mulher cuida. Quando a mulher se distanciou um pouco desta função, ai, mas a mulher tem que fazer isso tudo ao mesmo tempo. Ninguém faz tudo ao mesmo tempo, né? É uma sobrecarga e acaba complicando a própria situação da mulher, acaba complicando, né, o núcleo familiar, né? A célula da família, de uma certa forma, que acaba a ter uma conotação diferente, ela começa a ter uma estrutura diferenciada. Fala um pouco sobre isso. Qual é o custo disso para
o núcleo familiar, para a célula familiar, né? Como é que a família passou a ser entendida, né? Como é que a educação passou a ser entendida, as questões do lar passou a ser entendida, e se isso vem em forma de conflito, em forma de desgaste, em forma de guerra dos sexos. É, eu acho que não. Eu acho que hoje, se você tem um companheiro, hoje você tem vários modelos de família. Né? Você falou em núcleo familiar. É. Até bem pouco tempo, a família era constituída do pai, da mãe e dos filhos. Vamos ser breve. Hoje, não. Hoje você tem os filhos que são criados pelas avós. Eles têm pai e mãe, mas eles ficam basicamente na casa dos avós. Os avós são aquela geração. A referência. Né? A avó ainda é resíduo daquela geração da rainha do lar. Isso. Aquela ainda concebe essa ideia de que, olha, o papel da mulher ainda é estar aqui olhando a família. Exatamente. Então, você tem a família que os filhos são criados pela avó, você tem a família cujos filhos hoje são criados só pela mãe. Por quê? Porque com esta participação da mulher na sociedade, a mulher também ficou, se achou assim, dona da verdade. E ela criou uma autossuficiência tal. Isso, e eu não estou generalizando, algumas mulheres, a ponto de dizer o seguinte, o clima que seria esse. Bom, eu me basto, não preciso de companheiro, já que eu estou suprindo financeiramente a casa, não é? Estou ganhando bem na minha profissão, tá? Eu vou dividir isso aí, os meninos vão para a escola, eu coloco os meninos numa série de atividades extracurricular, né? O dia inteiro eles estão fora e eu como numa comida aquilo, me viro, não preciso às vezes nem de uma ajudante. Fim de semana ela está extenuada, ainda vai cuidar das coisas da casa. Isso gerou uma série de problemas. Então esse é um outro tipo de família, tá? Nós temos aquela família que só o pai fica, aí existe já, o homem assumindo o papel dos filhos, e a gente pensa que é incomum, não é incomum, tá? Nós temos vários homens que hoje separaram das mulheres e pedem a guarda dos filhos. Querem ficar com os filhos, querem assumir a educação dos filhos e assumem a casa. Tá? Nós temos casos de homens solteiros que querem adotar crianças. Recentemente até, fiquei sabendo de um caso nos Estados Unidos, foi uma luta judicial muito grande e depois de alguns anos ele solteiro, conseguiu, não, solteiro que eu digo, não é homossexual, eu estou falando um homem sozinho solteiro. Ele conseguiu adotar 3 crianças mexicanas, 3 irmãos, tá? Ele cria essas crianças, tá? Nós temos o caso de casais homossexuais, que outro tipo de família que está surgindo, quer a gente aceita, quer a gente não aceita, está posto aí, a sociedade está vivendo esse tipo de... e outros casos, né? Então, o que na verdade eu penso em relação a isso? Eu penso que nós, mulheres, pagamos um preço muito caro pela nossa emancipação. Porque a gente precisa de uma coisa chamada equilíbrio, não é? E o equilíbrio, ele vem exatamente com o tempo. Não tem jeito, é com a vivência. Você tem que equilibrar. Você tem que, de um lado, você tem que colocar o lado afetivo. Do outro, você tem que colocar o racional, não é assim? E você só chega nesse patamar quando você começa a ficar mais velho, mais sábio. Como diz o Paulo Freire, né? Quando eu comecei a entender a vida, ele morreu, né? E se ele tinha 73 anos, 70 e tantos anos. O equilíbrio é a coisa mais difícil que existe. Dá pra gente trabalhar fora e dá pra gente olhar os filhos. Por quê? Porque a gente precisa de um... Quando a gente tem um núcleo básico, a célula familiar constituída, eu, o marido e os filhos, fica muito mais fácil. Porque eu divido isso com o meu companheiro. Quando você fala do gênero, né, que são as características femininas e as características masculinas, né, ela também ela se dá também no campo psíquico. Né, eu acredito que a mulher, por ter esses períodos, né, menstruais e essa produção de hormônio, que é uma coisa que o homem não tem, né, isso gera, né, de uma certa forma, né, uma tensão emocional, né, uma disfunção no emocional da mulher, que muitas das vezes tira ela a capacidade desse equilíbrio emocional. Né? Isso acontece em período regular. Né? Isso também é um peso, é um desgaste. Isso é um peso, mas hoje, João Paulo, hoje os tratamentos... A famosa TPM. TPM.
Eu não sei o que que é isso. Você não Não, teve. não sei. Eu sou uma mulher que estou com 61 anos e não sei o que é TPM. Eu não sei se é porque a minha vida foi sempre muito ocupada e talvez eu não tenha despertado. Eu não sei. Eu já até conversei isso com o meu Um exemplo prático, médico. o que é o TPM? O TPM é uma mulher que está numa função de ansiedade muito intensa e que o seu organismo está produzindo, né, uma situação, né, no seu psíquico que ela está pronta para explodir E emocionalmente. E ela quer vazar isso. o que que eu Então, se acho ela tiver disso? alguém do lado, que seja o seu companheiro, um filho, ou, né, uma pessoa ligada, essa pessoa fica muito suscetível a receber essa carga emocional. Então, às vezes, ela precisa pôr isso para fora. Se alguém não entender o que está acontecendo com ela, né, entra no embalo. Ela compra uma briga, uma Feia, discussão, por uma coisa insignificante, né? Muitas das vezes, mesmo que a pessoa concorde com ela compra essa briga porque a pessoa concordou. Ela não quer que você Eu, concorde. sabe, Eu sabe o preciso que que dessa eu briga. penso, João Paulo? As manifestações psíquicas, físicas da mulher, elas são variadas. Começa com a primeira menstruação, que é a menarca, e mexe muito com a pré-adolescente. Precisa de ser acompanhada por especialista, não é? Porque algumas aceitam isso com uma naturalidade, principalmente quando bem preparadas, e outras não. Outros recebem isso como um pacto, digamos assim. Então, primeiro, as mudanças são muito grandes, não é? Você vê que a menina, de repente, ela começa a espigar, digamos assim, né? Ela começa a crescer, e os seios começam a florar, os quadris começam a largar. Então, assim, há uma mudança. Ela não sabe onde vai enfiar as mãos, né? Os braços ficam compridos demais. Isso tudo precisa de ser acompanhado. Assim como a menarca, também eu acho que precisa ser acompanhada essa questão da TPM. Não é? Se a mulher passa por processo, eu trabalhei com inúmeras pessoas que tinham TPMs assim, elas avisavam, ó, hoje eu tô de TPM, você não conversa comigo, não. Imagina Aí não me provoca, não. se a Dilma Rousseff ainda tivesse TPM. Eu não sei se Então, tem, mas assim, acredito que na certa não, a idade faixa isso etária agora passa, né? dela já não deve ter, né? Ser presidente com TPM deve ser Não, uma, né? você tem que ter autocontrole, mas você tem que procurar um especialista. Se a sua disfunção, né, hormonal, ela está prejudicando o seu emocional e a sua relação, ou as suas relações, quer no trabalho, quer em casa. Não, você precisa de fazer um tratamento. Tá? Eu não passei por isso, não sei por quê, talvez por questões até endógenas mesmo, né? Mas não sei. Penso que a grande maioria das mulheres hoje tem TPM, tá? É um processo dolorido. É um processo doloroso. Eu tiro isso pelas amigas com quem eu trabalhei, né? Elas mesmas falavam, ó, hoje não me provoca não, porque eu tô uma fera. Já briguei em casa, já discuti com meu marido. Então são 2 ou 3 dias que eu fico assim nesse estado. Então eu acho que isso precisa de um acompanhamento, tanto do ginecologista, também como de um psicólogo, principalmente quando as TPMs são muito fortes. Tem TPMs de mulheres assim, choram o tempo inteiro, não ficam só fragilizadas. Elas choram, elas têm a sensibilidade fica à flor da pele, os nervos parecem, como você falou, vão explodir e tal. Então, essa é uma coisa que eu acho que precisa ser tratada, assim como a menopausa. Não é? Fala-se muito da primeira menstruação, fala-se muito de TPM, mas não se fala quase menopausa. Você já observou isso? Né? Deveria ser mais bem discutida. A menopausa é uma grande transformação. Nossa, o corpo fica completamente diferente. Você ganha peso, você incha, você tem calores. Tem gente que quase coloca a cabeça dentro de um freezer para poder refrescar do pescoço para cima. Então, são transformações hormonais, né? Que repercute no psicológico, no afetivo, no emocional e que precisam ser acompanhados. E essa mulher necessita de um acompanhamento. E o homem precisa entender que ela precisa de passar. Ela passa por essas etapas. Não são todas, umas com mais incidência, como eu falei, outros com menos, mas o homem tem que entender que ela passa, sim. Assim também como o homem em determinada faixa etária, ele vai passar por outras fases, né? Então a questão do gênero, cada gênero, obviamente, tem um desenvolvimento psicológico, físico, não é? Hormonal, e a gente precisa de entender esse desenvolvimento. Mas dizer o seguinte: a mulher não pode trabalhar no período de TPM é uma grande piada, né? Não, isso aí precisa de ser tudo
É muito racionalizado, precisa de ser controlado e precisa de ser tratado. Tratado, né? Eu penso que nós mulheres hoje temos muitos mecanismos para poder fazer esse tipo de tratamento, desde a terapia, não é? Até a terapia de grupo. E se você não tem condição financeira, porque terapia ainda é coisa de magnata, entre aspas, né? Eu sempre falo, a psicologia devia estar mais a serviço do pobre, mas infelizmente da classe popular. Infelizmente a psicologia ainda é muito elitizada, né? E fica muito caro às vezes para as pessoas. Mas existem tratamentos nos postos de saúde, né? Na universidade, em que você pode se inscrever e gratuitamente você recebe esse tratamento. Então, não precisa de ser excludente, digamos assim. A psicologia não é excludente, desde que a gente possa entrar num programa desses, tá? Mas isso mostra que nós somos seres diferenciados. O feminino tem características próprias e o masculino tem características próprias. Mas nada impede que o homem faça e desenvolva atividades femininas. Você vê a quantidade de gourmets que nós temos hoje. Chefes de cozinha, há um número muito maior de chefes masculinos do que de mulheres. Olha como é que cresceu. Professores também de ensino Professores, médio, ensino inclusive até primário. de ensino primário. É. Nossa, antigamente, um homem ser professor de ensino primário incidia na questão da sexualidade dele. Hoje não. Né? Há uma diferença, sim. Já há estudos em educação falando sobre a mulher professora, tá? Por que que a mulher professora sempre foi mulher professora primária sempre foi mais mulher? Até um trabalho da Alicia Fernandes, que é uma psicopedagoga argentina, interessantíssimo. Há trabalhos na área da menina repetente, que é uma tese de doutorado da Annette Abramovic, da USP, muito interessante, onde prova que na fase de alfabetização, ela fez uma pesquisa, as meninas repetem mais o ano do que os meninos. Ficam mais tempo retidas do que os meninos. Proporcional que eu estou falando, porque logicamente tem mais mulheres do que homens. Mas ela fez uma pesquisa muito interessante, muito séria, que ela apresentou na PET. Então, assim, a gente percebe que ainda há muitos resquícios de uma educação patriarcal, machista, não é? Aqui no mundo ocidental, né? Mas isso está mudando, eu vejo pelo O cotidiano. fato da mulher migrar, né, por essas profissões, geralmente era feita por homens, né, também começa a dar um déficit, né, nas profissões que eram específicas de mulheres, Especificamente porque elas femininas, estão é. buscando Outros outros campos. caminhos. E aí o homem, né, também por estar sofrendo essa concorrência, né, de ter no mercado de trabalho a mulher disputando esse espaço, ele também começa a migrar por esses Espaços espaços femininos. femininos, Eu acho que também também como lá, ó, alternativa de buscar esse. Deus não é menino e menina. Deus é. Eu gosto muito dessa música do Pepeu. Pois é. Deus é menino e menina. Significa o quê? Que nós, seres humanos, nós temos um lado feminino e um lado masculino. Então, quando eu vejo um homem. Define melhor essa questão de Ah. Deus aí, porque você entrou no lado religioso. Não, não, eu estou dizendo Mas assim, porque quando ele fala que Deus você é entrou. menino e menina, eu estou passando para o cotidiano nosso. O homem é menino e menina. E a mulher é menino e menina. Nós temos um lado masculino e um lado feminino. Há homens que desempenham funções femininas magnificamente bem. Há pouco tempo eu estava vendo uma penitenciária no sul aqui do país, onde há um grupo de como é que chama? Prisioneiros, presos comuns, que se dedicam a bordados de fantasias de carnaval. Eles bordam paetês, com lantejoulas, numa perfeição muito maior do que muita mulher artesã. E nenhum deles, comprovadamente, é gay. Olha só, que trabalho, e é um trabalho manual, um trabalho que requer uma atenção especial, um trabalho que requer muita calma, não é? E, aliás, além da criatividade, tudo, você tem que pregar um por um. Você fala, isso é uma coisa de mulher, porque é uma coisa muito delicada e tal. No entanto, eles estão. Aliás, é um trabalho magnífico dessa penitenciária em relação. Porque esse trabalho, ele toma muito tempo. E tomando muito tempo, o preso tem a oportunidade de preencher o mundo das ideias, não é?
E diz que cabeça vazia, né? É a oficina do inferno. Então, eles fazem isso com muita propriedade. Assim como há mulheres, por exemplo, eu recentemente fui a um velório aqui em São João del Rei, fiquei espantada com a habilidade de uma mulher lá no Quicumbi. Me chamou a atenção, de pedreira. Ela colocava os tijolos na hora de fechar a urna, o túmulo. Hermeticamente, eu parei, eu fiquei olhando. Um tijolo era tão bem colocado quanto outro. Eu nunca vi ninguém assentar uma parede, nunca vi nenhum homem assentar uma parede com o cuidado e a maestria dessa mulher. Isso me chamou muita atenção. E aí, conversando com uma pessoa daqui de São João del Rei, que houve um curso de pedreiro, né? Verdade. E ele me disse que apareceram tantas mulheres que ele ficou assustado. Quer dizer, é uma atividade pesada? É. Uma atividade que requer esforço físico, preparo físico. Hoje até que tem muita tecnologia que Pois é, favorece isso, mas as né? mulheres estão crescendo nesse tipo de ofício também, É verdade. não é? Caminhoneira, taxistas, Sim. né? E não, não precisam perder a feminilidade nem se vulgarizar. PMs, a gente vê muita mulher vestida de Policiais, nossa, o policiais, né? quadro da polícia, gente, aumentou Feminino, consideravelmente feminino, né? muito Eu tive agora há bacana pouco tempo aqui no batalhão da Polícia Civil, quando as mulheres foram homenageadas. Eu fiquei impressionado com o número de mulheres. Eu não sabia que tinham tantas mulheres e as suas respectivas funções no batalhão. E segundo o comandante atual, o comandante Alan, sabe o delegadas. que ele falou? As mulheres humanizaram. Olha só, o lado, o olhar feminino humanizou a corporação. Olha que coisa interessante isso. Então, nós temos que ser parceiros, não é? Não existe, nós não podemos dizer assim. A mulher tem que viver separada do marido, nada do homem, nada disso. É, nós temos que ser parceiros, nós não estamos numa guerra de sexos. Nós temos é que nos unir. O homem com as suas habilidades e as mulheres com as suas habilidades e juntar. E ver o que que o do lado feminino e masculino Cada um com predomina. seus dons, né? Claro! Porque isso não quer dizer que a mulher. O Arthur está tentando ligar É. aqui. Fala, Arthur. Alô, nós estamos no ar. É a esposa da Lena. É a esposa da Lena. A Lena está aqui. É, daqui a Vocês pouco a viram, né? A gente minha volta a conversar. independência, né? Qual que é? É que ele está ligando direto. É. Participou, Arthur, da certa É. forma, do nosso programa. Isso é porque a gente só tem um carro, né? Então, eu tô de carona hoje. Bom, Tá vendo como é que a gente então, precisa do parceiro? essa coisa que você falou, do dom, né? O É. dom é porque eu sou mulher, tenho um dom para ser professora, tenho um dom para ser médica. Isso Não. foi muito social, né? E esse negócio do dom para ser Antropológico. mãe também, né? Eu acho que a questão materna também passa por uma questão de vocação. Não é qualquer mulher hoje que fala, ah, eu sei fazer o papel de mãe, eu sei cuidar de filho. Muitas mulheres hoje têm essa dificuldade de lidar com isso, né? Nossa, muitas. Olha, Principalmente porque assim, o foco da mulheres são mulher. muito profissionais, às vezes. As mulheres que são, às vezes, voltadas só para o trabalho externo, para o trabalho da profissão, né? A profissão específica, e que falam mesmo, falam, olha, eu, sinceramente, eu não nasci para ser mãe. Tá? Eu até gostaria de ter filhos, mas eu, assim, acho que eu não tenho essa habilidade para sentar, para conversar, para educar. Não Paciência, tem, não tem. né? Tá? Determinação. Então, para essas mulheres, eu acho que elas podem racionalizar a parte da maternidade, sendo, por exemplo, tias. Nós temos grandes tias hoje, né? O universo de tia tem aumentado muito, né? E acontece também, às vezes, a pessoa acabar Madrinhas. engravidando e desfazendo o feto, né? É. É, isso aí eu já Isso acho. já Já existe, né? A questão do aborto é uma coisa Isso é um outro tema que eu né, particularmente sou frontalmente contra. submundo, né? Mas é uma realidade que hoje que a mulher, às vezes, engravida, eu não quero ser mãe, não tenho vocação para ser mãe, eu vou Então, tirar, para isso eu tiro, mesmo, a mulher tem que né? tomar um certo cuidado, né? Se ela não quer ser mãe, ela tem que tomar todos os cuidados possíveis para que na hora da relação não ocorra o risco de engravidar. E existe também, né, um ponto mais à frente, depois ela não tem a coragem de fazer o aborto, o filho nasce e ela deixa o filho numa esquina, É, uma joga numa rejeição, rejeição, né? né? Uma certa rejeição. Ou Eu acho que isso tem então que se acaba pensar. criando o filho com aquele sentimento de, olha, você é um peso na minha vida, você é aquela coisa e acaba É um prejudicando, estorvo, né? É um estorvo. acaba Na prejudicando. verdade, filhos, como diz aquele poema enjoadinho, não sei se você conhece, do grande poetinha, né, o Vinícius de Moraes, filhos melhor não tê-los. Mas se não tê-los, como sabê-los, né? Eu acho esse poema, ele nos remete
ao desafio, né? Os filhos são desafios para nós. Nós estamos sempre crescendo no enfrentamento com a educação de filhos. Quando a gente pensa, os filhos já estão grandes, estão criados. Não, nós estamos sempre na aprendizagem com filhos. Então, assim, mas para essas pessoas que não têm, para as mulheres, especialmente, que não demonstram essa atitude maternal, gente, por favor, não tenha filhos, não, porque filhos implica mesmo em renúncia, muitas vezes, em participação na vida da gente de uma maneira muito ativa, não é? Em mudança de planos, implica sim, porque você vai deixar seu filho doente, você ganhou uma bolsa para ir para o exterior, você vai deixar seu filho doente para ir para o exterior? Não. Então, essas são coisas que a gente tem que parar e pensar. Isso é tanto para o homem quanto para a mulher. Né? Porque a paternidade responsável é uma outra coisa que eu acho que as mulheres hoje cobram. Se eu constituo um relacionamento, se eu formo um casal e se eu tenho filhos, a paternidade e a maternidade tem que ser responsável. Tanto o homem quanto a mulher. Aí não é papel só da mulher. Eu penso que eu tive essa felicidade, né, de ter um marido que sempre participou da vida dos meus filhos. Eu trabalhava à noite sempre. Meu marido ficava com os meus filhos à noite, com os nossos filhos à noite. Isso era muito bom. Aí ele sempre olhou. Nós dividíamos o dia. Então, de manhã ficava eu, à tarde os meninos iam para a escola e à noite ficava ele. Então, para quê? Para que houvesse um equilíbrio, não é? Na educação. E que eles pudessem conviver tanto com os meus valores quanto com os valores do meu marido. Por quê? Na verdade, a gente acaba unindo e formando um só mundo, não é? Um só modelo, digamos assim, de família. Então, isso não existe família perfeita, não existe família sem problema, graças a Deus, porque são eles que geram e que vão gerenciar e que vão gerir o nosso crescimento, não é? Eles que impulsionam. Então, as mulheres, elas têm que ficar muito atentas hoje, porque além delas terem que parecer muito bonitas para as outras mulheres, porque uma mulher diz que se arruma é para outra mulher, né? Ela tem que cuidar do físico dela, ela tem que cuidar do emocional dela, ela tem que participar da vida social, ela tem que participar das decisões do casal, das decisões da família, ela tem que orientar seus filhos, além de que ela tem uma família maior, ampla, que ela tem pai, ela tem mãe, ela tem, não é, tios, ela tem irmãos. Então, isso, a mulher hoje, ela tem o mesmo nível de responsabilidade social que o homem. Então, acabaram-se, vamos dizer assim, acabou essa guerra de sexos, na minha ótica. Né? Hoje, ambos são provedores, ambos são educadores, né? E ambos são profissionais. Isso aí. Marilene, eu quero agradecer. Esse assunto me apaixona. Né? Eu acho que você vai ter que voltar aqui outras vezes. Ah, com certeza. Tem muita coisa de trocar. Temas. E eu não quero também deixar o Arthur te esperando muito tempo. Não é porque eu tenho uma outra reunião. E quero dizer que a TV Del Rey está sempre aí aberta para esse Obrigada, tipo de debate. Obrigada, João Paulo. Né? Fico muito feliz. Se você tiver uma ideia boa, você e a gente está aqui de portas abertas. Eu fico muito feliz e eu espero ter podido contribuir para que outras discussões, porque eu acho que através do diálogo é que a formação de opinião pública, né, vai ampliando. E é muito bom a gente trocar ideias, ver o que o outro pensa de diferente da gente, porque às vezes determinados pontos a gente nunca pensou, né? Verdade. Então isso é muito interessante. Eu gostaria de agradecer a sua gentileza, convite e tuas ordens sempre que precisar. Tá bom. Tá? Então, obrigada, bom dia a todos vocês. A gente se despede com a nossa musiquinha São João dos Queijos. Linda. São João dos Queijos, meninas do Minas, das canções dos beijos, carnavais imortais, esquinas dos desejos, seresteiros felizes, coqueiros chafarizes, lenheiro, ponte da cadeia, igreja lua cheia, bandeja de ouro, estanho e prata, reprenda serenata, jamais esquecerei das famosas vetas Del Rey. Coreto na praça, segredo sermão, sinos e procissão, de Tiradentes a Tancredo, berço da liberdade, dos Viegas Lombardi, terra do Chapim.